Afonso Cláudio, tinha nada pra fazer. Cheguei Afonso Cláudio, tinha nada pra fazer. Fui lá na praça, coloquei o meu dengue. Fui lá na praça, coloquei o meu dengue. Entendeu o qual que não deu pra entender. Entendeu o qual que não deu pra entender. O povo chegando, admirando pra valer. O povo chegando, admirando pra valer. O que é isso? Começou a perguntar. O que é isso? Começou a perguntar. É capoeira, é Bahia, capixaba, camará. É capoeira, é Bahia, capixaba. Eu mostrei a eles o que é a meta da capoeira: educação, disciplina, arte, esporte, espetáculo. Capoeira pra jogar. Cheguei a Afonso Cláudio, tinha nada pra fazer. Cheguei a Afonso Cláudio, tinha nada pra fazer. É a minha vida, é a capoeira, abaixo de Deus, é a minha vida. Diga a meus filhos todo dia. Entendeu o qual, que não deu pra entender. O povo chegando, admirando pra valer. O que é isso? Começou a perguntar. Hoje, o negro tá aí trabalhando. O negro construiu o Brasil. O nosso Brasil construiu o braço negro, o braço escravo. Tá entendendo? Então hoje a nossa arte, que é discriminada, é a nossa cultura. Capoeira eu pratico há 2 anos. Como é que você conheceu ela? É através de amigos. Eu não tinha conhecimento sobre nenhuma roda, nada. Então foi as minhas amigas que me chamaram para assistir uma aula. Eu vi a capoeira pela primeira vez na praça, onde o mestre estava jogando. Eu fiquei fascinado por aquilo ali. Parei e olhei o mestre jogando e falei: que cara doido, mas eu quero participar disso também. Nasci aqui em Afonso Cláudio, cresci no morro. Eu sempre fui uma pessoa que gostava muito de sair para a rua. Então, nesse período, eu comecei a me envolver com muita coisa errada, com muito amigo, fazia muita bagunça, brigava muito na rua. Então, a capoeira me trouxe uma disciplina, me trouxe tudo que eu fazia na rua, tudo que eu descontava na rua, eu comecei a descontar no meu preparamento físico na capoeira. Eu parei de... Eu não era alcoólatra e nem bebia muita coisa, mas toda vez que eu ia em festa, eu bebia, perdi o sentido do que eu fazia, então acabava fazendo besteira, arrumando brigas, confusões. Então, com a capoeira, eu comecei a afastar disso aí. Olha, a capoeira, por algumas pessoas, ela é vista com bons olhos, assim como eu tenho, que é a parte do esporte. Mas muitas pessoas têm preconceito, como... Porque isso vem desde lá da antiguidade, né? Que capoeira é vadiagem, que capoeira é bagunça, mas na capoeira vocês vão encontrar um diferencial, que é disciplina e ordem. Que desde quando eu estava na capoeira eu sempre aprendi isso com o meu mestre, que tudo é disciplina, tem que respeitar pai, tem que respeitar mãe e tem que alvejar um desafio além, que é você se tornar um bom cidadão. Eu sou Sandra, conhecida como Tia Sandra, eu tenho 50 anos, tá? E tenho 5 anos de Bahia Capixaba. Já fazia um trabalho comunitário já, né, com criança, na serra. E era futebol, e estava muito difícil conseguir material para futebol. Eu tinha uma média de 45 crianças, né, e o trabalho foi se desfazendo, aí chegou o Luciano para dar capoeira na comunidade. E meu filho começou a participar. Como eu sou uma pessoa que não gosta de ficar de fora de nada, comecei a acompanhar o meu filho. Dali eu comecei a me envolver. Foi me envolvendo até o primeiro batizado. Uma policial daqui vendo a gente, trabalhando em lugares perigosos, né? E fez um convite ao Luciano. Se ele teria vontade de trabalhar em um lugar muito perigoso, que era em Afonso Cláudio. Aí ele falou: muito perigoso? Ele falou: é. Que seria o bairro São Vicente. Aí ele veio, fez o concurso, eu sempre acompanhando ele, vim junto. Né? O pessoal se chocou com a presença do som, o Boca passava na cidade tocando um berimbau, e todo mundo saía nas portas: o que é isso? Que barulho é esse? E Boca na frente, eu atrás, tocando berimbau com a mochila, subia e descia. Aí nós viemos ao Bela Vista.
Né? E viemos subindo, subindo, Boca cantando desde lá de baixo, vamos subindo, nossa, aqui é. Não, não é aqui, sobe mais. Não é aqui, sobe mais. Não é aqui, sobe mais. Falei, gente, é muito longe. Aí quando chegamos aqui, tinha um barzinho, o pessoal bebendo, todo mundo olhando. Aí pedimos para fazer uma roda aqui na rua, aqui mesmo. E todo mundo foi abrindo as portas. A gente fez uma roda de capoeira louca. Todo mundo queria participar. E ficamos, e foi ficando o dia, e passamos o dia aqui. E depois fizemos uma roda de pagode e ali conquistamos a comunidade. E dali, só amizade. Né? As pessoas muito queriam, falavam assim, ai mestre, eu quero fazer tua capoeira, mas eu morro de vergonha. Primeiro preconceito que a gente quebrou aqui foi a vergonha. Muita vergonha de jogar aqui na rua. Se o senhor arrumasse um espaço fechado, a gente faria capoeira com o senhor no espaço fechado. Aí nós conseguimos o espaço fechado, mas a praça, a essência da capoeira, né? Porque a capoeira é para todos, é para ser vista, entendeu? E começamos, então tinha o dia da capoeira fechada e tinha o dia da capoeira aberta, que era na praça. Foi uma roda de capoeira que nós fizemos um temporal de raios. Caía tanto raio, tanto, e a roda de capoeira, todo mundo jogando, a cidade teve um blackout e a roda de capoeira tocando. Aí teve um homem que foi e ligou o farol de um carro para a gente continuar jogando capoeira. E fizemos uma hora de capoeira. E a segunda foi a morte da primeira aluna de capoeira nossa, com 14 anos, a que era mais disciplinada. Era mais gorda, foi outro preconceito também. Ela era muito gorda e ela morreu. Entendeu? E ela cantava, ela jogava, ela dançava, ela sambava. E o sonho dela era ser professora de capoeira. Dali foi, entendeu? Aí foi bonito que nós passamos com o enterro dela no carnaval. A prefeitura parou tudo, a cidade parou. A cidade parou mais uma vez, né? Parou primeiro para o nosso desfile e segundo para o enterro dela. Parou a cidade inteira e nós passamos com a nossa primeira aluna de capoeira de Afonso Cláudio, a Bia. Então, olha só, o carnaval, como eu tinha falado, nós fomos procurar a secretaria, né, tinha o carnaval Afonso Cláudio espalhando, e a gente tentando entrar em algum bloco da cidade, alguma coisa na cidade, a gente não conseguia. Como sempre, os eventos a gente sempre é deixado para o campo. Aí nós fomos à Secretaria de Cultura e ninguém sabia me dar uma resposta, onde fazia a inscrição, como é que fazia. Aí nós descendo a secretaria, eu perguntei assim, Boca, a gente pode fazer o carnaval só a gente? Aí Boca, posso fazer? Ele falou, pode. Aí eu subi já com enredo na cabeça, né? Um pedacinho da Bahia em Afonso Cláudio. Então eu queria falar um pouquinho da Bahia, né? Aí eu falei assim, vou pegar as principais coisas, né? Ilhéus, Jorge Amado, né? Minhas baianas, Lavagem, da Catedral, né? A capoeira e a bateria, que são as latas, que o Olodum começou com as latas, que hoje é conhecido mundialmente. E fomos montando. Como o Bahia Capixaba já tem a cor do antirracismo, que é preto e branco, então vamos fazer tudo no preto e branco. A gente não vai precisar comprar muita coisa. Então, como tinha tido uma chuva muito grande aqui, então sobrou muito plástico preto. Né? Então as baianas foram feitas com os plásticos preto embaixo, né? Aí fizemos as baianas, o Boca fez umas flores, representando as flores das mães de santo na Bahia, né? Os meninos da lata vieram com a roupa da capoeira mesmo, preto e branco. Aí qual foi o impacto? O impacto na cidade foi o quê? Porque a primeira vez o povo da comunidade desceu. Então foi o dia que mais Afonso Cláudio teve gente, para as mães que foram ver os filhos, entendeu? Os avós, queria todo mundo ver. Então aquele povo veio descendo e está registrado. Foi o dia que encheu mais a avenida, né? E o samba, a letra já era conhecida pela música da capoeira, né? Então contagiou. E foi contagiando. Então quando eles começaram a fazer, que viu o povo tudo em cima, eles começaram a ficar muito alegre, muito feliz. E cada um queria dançar mais do que o outro, outro queria pular mais do que o outro, entendeu? E foi a coisa mais linda que aconteceu. Então nós mudamos o carnaval de Afonso Cláudio. Porque a partir de agora, eles vão ter que fazer alguma coisa melhor do que a gente. Porque ano por ano a gente já está correndo, acaba o carnaval e já está correndo pronto. É igual o carro do boi. Tem que ser melhor, porque
Igual a gente, cada ano a gente vai melhorando, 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 sem recurso. Mas a vontade é tão grande, que a gente transforma lata em instrumento, plástico em roupa, sabe? E quando joga na vida dá um efeito maravilhoso. Meio Joãozinho 30, né? É. A minha persistência em permanecer em Afonso Cláudio é porque eu sou um cara de pé no chão, certo? Eu não desisto fácil, entendendo? E eu tenho isso comigo, eu sou guerreiro, certo? E eu, pra mim chegar aqui não é a Afonso Cláudio, não é a primeira cidade que eu cheguei, que passei por isso. É. Na minha própria cidade eu passei por preconceito, eu sou capoeira de rua. Eu tive que ir pra rua pra poder alimentar meus filhos, pra me ser o que sou, pra me ter um nome. Esse nome, Boca Preta na capoeira, não é de graça, é suado. Então, para mim sair de lá, para mim ir para outro estado, para mim poder fazer o meu nome, eu não rodei só o estado do Espírito Santo, eu passei por vários estados, certo? Então, eu fiz meu nome tá em vários estados do Brasil, em vários lugares. Então, aqui eu cheguei e encontrei esse preconceito, essa resistência. Então, essa resistência que me fez fortalecer. São dizendo, não, vamos embora. Eu falei, eu não vou embora, é aqui. Então, quando eu cheguei no bairro São Vicente, eu falei, é aqui que eu vou ficar, porque eu sou periférico, eu nasci na periferia, certo? Então, para eles, isso aqui na periferia, eu nasci na favela, certo? Eles não sabem o que é gueto e gueto, certo? Então, aqui. Então, foi aqui com o meu linguajar, com o meu andar, com a minha performance de ser, que eu me enquadrei na comunidade do São Vicente e apaixonei pelo Afonso Cláudio, certo? E pelo bairro São Vicente. Hoje, eu não penso tão cedo em voltar para casa, certo? Não sair do bairro São Vicente. E a transformação da capoeira, porque eu consegui mostrar para meus alunos o que é que um negro, o que é que um pobre, abaixo de Deus, que nós não somos pobres, né? Entendendo? Assim, na palavra, certo? Que o povo fala, o pobre e tal, na visão dos ricos para, certo? A periferia, que somos discriminados mesmo, a verdade é essa, certo? Então eu consegui mostrar para eles, tem todo dia, que eles têm a oportunidade de ser alguém através deles mesmo, que eles não desistam. Eu vejo muitos aqui, ah, a capoeira, você fala, olha para mim. Olha o que é que eu sou. Hoje eu trabalho na ação social. Sou educador social. Mesmo se eu não trabalhar dentro, eu sou um médico de capoeira. Eu vou te educar. Eu vou mostrar a você o que é o mundo. A capoeira me levou pra fora. A capoeira me trouxe pra aqui. Eu já rodei o mundo já com a capoeira. Onde é que eu tô? Em Afonso Cláudio. Por quê? Porque não deixar você só Afonso Cláudio Vitória, mas Afonso Cláudio para o mundo. É isso que a Bahia fez comigo. A Bahia é dois mundos em um só. Eu sou o mestre Boca Preta. Não sou melhor do que ninguém. Não sou melhor que ninguém, mas eu sou mestre, sabe por quê? Porque se chegar para um aluno meu e falar assim, você aprendeu o quê com o mestre Boca Preta? Eu aprendi a ser cidadão. Eu aprendi a respeitar minha mãe, respeitar meu pai. Eu aprendi a dar bênção à minha mãe e meu pai todos os dias. Eu aprendi a passar a respeitar as pessoas. As minhas alunas, eu respeito elas como minhas filhas. Não tem um aluno na mesa assim, meu mestre me respeitou como homem. Nunca. Então eu digo para eles, aprendam. Aprende tudo um pouco. Mas aprendam também a capoeira, porque a capoeira é um talento. Aqui é capoeira, aqui é educação, aqui é cobrado mesmo, certo? O nego fala, ah, você é muito rígido. Sou rígido não, eu aprendi assim e eu vou ensinar assim. Eu sou amoroso, eu dou carinho, dou atenção, eu protejo, mas eu educo da forma que eu aprendi a ser educado. No passado, o nego teve que roubar assim para sobreviver, porque sabe por quê? Porque foi liberto, saiu da escravidão, mas na escravidão ele trabalhava o dia todo, mas ele tinha o alimento dele certo. Ele tinha a comida dele certa. E quando ele foi livre, quem queria dar um trabalho pro negro? Quem queria dar comida pro negro?
Então como é que você fazia se você não tinha o que comer? Se você não tinha o que vestir, você ia viver como? Sustentar sua família. Tinha que roubar. Certo? Mas hoje não. Hoje, o negro tá aí trabalhando. O negro construiu o Brasil. O nosso Brasil construiu o braço negro, o braço escravo. Tá entendendo? Então hoje a nossa arte, que é discriminada, é a nossa cultura. A cultura do Brasil é a capoeira. É a negra. O futebol não é nosso? O futebol não é nosso. O que é nosso? O que nasceu no Brasil? O que nasceu no Brasil foi a capoeira. Certo? É descendente afro-brasileiro. Mas ela nasceu no Brasil. Na África, a capoeira não é capoeira. Na África, a capoeira, a nome da capoeira é dança da zebra, dança do nígolo. Certo? Aqui no Brasil, a capoeira foi conhecida, meu amigo. Certo? Porque o negro fugia e subia o morro. O morro mata o ralo. Então, quando subia o morro, o capitão do mato, o único que ia buscar o negro era outro negro. Porque nem o próprio branco não sabia qual era o caminho que o negro tomou. Porque quem conhecia os seus costumes era o próprio negro. Entendeu? Então foi para capoeira. Então a capoeira surgiu daí. É uma ânsia, luta de liberdade. Hoje a capoeira pode na Praça Afonso Cláudio, show. A capoeira de Afonso Cláudio é show. Se você fala em capoeira dentro do estado hoje, você pode chegar a qualquer lugar dentro do estado, dentro da federação, dentro de Vitória. Qual é o grupo de capoeira que faz show hoje? É o Bahia Capixaba de Afonso Cláudio. Qual é o grupo hoje que viaja para todo canto? É o grupo de capoeira Bahia Capixaba. Qual é o representante do grupo de capoeira que foi para o Campeonato Brasileiro e ficou em segundo lugar? É o mestre Boca Preta do grupo Bahia Capixaba. Certo? Em conjunto. Você está entendendo? Esse grupo foi criado aqui. Na raça. Na raça. Na garra, na coragem, na humildade. Porque, meu amigo, sem humildade, você não chega em lugar nenhum, não. A minha família é capoeira.